Fala galera, olá a todos, Certo Games com mais vídeo para vocês. Vídeozinho especial, né? Após, né, o fim da nossa série do Uncompromised Mode, né? Tudo bem? Hoje nós vamos estar fazendo aí para vocês, né? Você sabia que o mod tem receitas exclusivas dele? Tudo bem? Você deve ter visto que eu só fiz essa receita aqui, Small Cone, não foi mesmo? Você vai falar, cara, só essa. Isso, só consegui fazer essa. Então, olha só o desenho de todas elas e eu vou explicar como que vocês vão conseguir fazer essas receitas, tudo bem? Já te adianto que algumas delas vocês vão precisar de animais que aparecem lá nas cavernas, né? E vou explicar por quê. E uma que é bem tosca, a diferença foi, eu quase me matei para entender o que que acontecia, né? Pronto, gente, então vamos lá. Para começar, vamos com a primeira receita aqui, né? Buffalo Wings, né? Gente, é meio besta o que você vai precisar fazer aqui, né? Então nós vamos estar explicando aqui para vocês, ó, da seguinte forma, né? Aqui nós não temos o morcego. Então tome cuidado com isso, porque o morcego que nós temos aqui, gente, é outro, né? É esse daqui, o morcego que nós temos aqui no nosso UCP, tudo bem? Então, basicamente aqui, ó, One Hit Kill. Você vai conseguir a asa dele. E então esse é o morcego que nós vamos conseguir. Inclusive, quando você abrir as cavernas, ah, vai ter aquele morceguinho. Tá? Vai ser dessa forma, né? O bífalo, né, gente? Vocês já sabem, né, como é que funciona o bífalo, né? Então, vocês vão ter aqui, ó, por exemplo, ó, animais. O bífalo. Não rolou. E aí vocês vão ter que ficar tentando aqui, ó. Até que uma hora, por exemplo, venha esse pelo do bífalo, o que não, quer dizer, esse pelo não, o chifre. Conseguimos aqui o nosso chifre. Então, basicamente aqui é questão de sorte mesmo, não tem muito o que fazer, né? Então, você vai precisar basicamente com isso de duas asas de morcego, né? Embora seja outro morcego, é a mesma asa do nosso morceguinho, tudo bem? E aí vocês vão pegar aqui, para finalizar, uma pimenta, tudo bem? Então vamos lá. Coloca assim, você vai conseguir colocar, tá? Aí você vai conseguir essa receita que demora 40 segundos. Prontinho, gente. Para a nossa próxima receita, gente, não tem jeito, você vai precisar do bioma do próprio mod, né? Um bioma que é gerado exclusivamente aqui, tudo bem? E você tem algumas variáveis de opção, sendo uma delas bem fácil, tranquilo até de fazer, e a outra mais difícil, porque você vai ter que ser um timer preciso, né, para vocês conseguirem fazer isso. Então eu vou pegar aqui, ó, nossa ferramenta, ó, que é uma pá. Eu vou ver se eu acho ele algum, ó, tá vendo esse morceguinho? Ó, não rolou lá, ele rolou a Boomberry, ó. Vou tentar mais uma vez, ó. Então ganha uma. Qual que é a outra opção? Mas você vai ter que ser mirado, ó. Sai fora. Ó. Perceberam que é muito rápido? Ó, estourou. Uma vez que estoura uma delas, já era, tá, gente? Claro que você pode arrancar, ó, por exemplo, ó, esse regrow dela, mas uma aí você teria que pegar dessa outra forma. Então, essa é a forma de você conseguir a Boomberry. Eu já vou mostrar o Large Fern, é basicamente você coletar, gente. Essa folhagem aqui, ó, você vem, ó, por exemplo, ó, e coleta. Sempre vai dar duas, tá, gente? Então, essa é a outra forma de você pegar um dos itens que estão nesse local, porque por que eu estou falando desses dois itens aqui, basicamente? Porque basicamente acabou o que nós precisávamos coletar nesse bioma aqui, basicamente. Não temos mais nada assim de novidade, coisa que é totalmente exclusiva dessa nova área que o mod gera, né? Então, feito isso, gente, o que vocês vão precisar para fazer a próxima receita, que é bem facinha, né? Dois ovos, tudo bem? E duas Boomberry, quer dizer. Então, vocês vão fazer aqui, ó, o Boomberry Pancakes, né? Bem interessante, bem bonitinha, né?
75 de fome, 20 de sanidade e 5 de vida. Bem equilibrada, né, essa questão dela, né? Não tem nenhum efeito, simplesmente, tudo bem? Essa daqui eu vou pular, tá, gente? Porque ela tem um efeito que é bem chato, então vamos para essa daqui. Devil Eggs, né? Como que você vai fazer essa receita, né, gente? Então, essa é uma receita bem complicada, né, para vocês estarem fazendo. Por quê? Vocês vão precisar de algumas coisinhas bem importantes. A primeira delas, gaiola. Tá bom? Não tem jeito, vocês vão ter que precisar de uma gaiola, né? E se vocês vão precisar de uma gaiola, vocês vão claramente precisar de um pássaro, né, gente? Então, pode ser qualquer pássaro. É, por exemplo, é bem importante quando eu dou uma tromba aqui para vocês verem, ó. Ele me dá um ovo normal, né? Nesse mod, eles fizeram o ovo de monstro. Então, quando você dá uma carne de monstro, por exemplo, para o passarinho, ó, olha só o que ele vai dar para você. Um ovo monstruoso. Tudo bem? E é com esse monstro que você vão, quer dizer, com esse ovo de monstro que vocês vão chegar nessa receita. Então, aí a partir daí, gente, é mais fácil o que tá falando aqui. Que é um gelo, né? E duas berries, né? Então vamos lá, ó, por exemplo, ó. Pode ser assado, pode ser cru, tudo bem? Esse ovo aqui, bem? Então é assim que vocês vão conseguir. Então, sempre que você der, ó, pode ser qualquer formato, ó. Deu a carne seca, por exemplo, ó. Ovo de monstro. Entendeu? Então, olha o tanto de penalidade que você leva, tá? Então tome cuidado com isso, certo? Você só vai ter um pouquinho de fome, mas é tudo negativo os status. Então, ó, aqui você paga consequências, tudo bem? Então tome cuidado ao fazer isso, certo? Porque ela é um pouquinho perigosa, né? Eu vou deixar então agora essa que eu expliquei, né? Então, a Hatchell Tacos, né? Nós já estamos aqui em busca de um item que é muito importante. Conforme você vai andar aqui no deserto, vai sair um bichinho daqui em algum local aleatório. É esse bichinho aqui, ó. Quando você mata ele, ele te dá essa carapaça de escorpião, tá, gente? Pelo que eu percebi, ele só aparece durante luz do dia, tá? Ele não aparece em outros períodos, tudo bem? Então, é assim que você vai fazer o seu Hatchell Tacos, né? Que é uma receita que ela já vem lá do Degorge, né? Basicamente, né? Não tem muito segredo, né? Quer dizer, do Humbler, né? Tô prevejando as coisas. Ó, mais outro, ó. É 100%, ele pode te dar um ferrão também, tá, gente? Então, basicamente é isso, né? Vocês vão vir aqui agora, né, com essa receita, com mais duas cenouras, tudo bem? E temos aí o Hatchell Tacos. É uma receita que nós já temos no Humbler, só que eles quiseram dar uma diferenciada aqui, tudo bem? Então, ela ficou um pouquinho mais fácil de ser feita, né? Porque você sempre vai ter esses bichão aqui e duas cenouras ou dois vegetais também, né? Não é tão impossível, tudo bem? Então, ela recupera aí uns bons status, né? Bem interessante, né? Certinho? Então, é assim que vocês vão fazer mais essa receita, né? Aí vocês se lembram daquela folhagem que nós pegamos, né? Essa daqui. Então vocês vão vir aqui agora, né? Usando uma delas e vai pegar três samambaias do nosso jogo, que é essa daqui, ó. A folhagem, né? A verde, ó. Uma verde e três roxas. Ela é uma salada simples que praticamente é um menis, essa daqui, porque é bonita até, né? Vou dizer, mas olha só o que ela enche. Nada. Literalmente nada. Ela enche um pouquinho mais do que uma folha daria para você normalmente, porque ela só enche ponto de vida. Então aqui elas te ajudam a encher alguma coisa que seja que elas não fazem normalmente, né? Então foi bem engraçado o método como ela foi aplicada, né? Bem interessante, inclusive, né? O Steamer Ham Sanduíche, gente, é uma receita que é muito irônica, gente. Na moral, né? O que que vocês vão precisar para fazer esse Steamer Ham, né? Basicamente. Olha só como é engraçado, gente. Uma carne, duas folhagens, uma cenoura, tudo bem? Certo? Agora vocês vão ver aqui, com uma carne, duas folhagens roxas,
E aí vem a ironia, ó. Temos um Steamer Hans e outro Steamer Hans. E galera, sabe o que está mudando nesse Steamer Hans? Você está falando, olha só, a cor. Vocês conseguem chegar aqui, ó, quando eu clico nesse que é aqui nesse recheiozinho dele é verde e no outro é roxo? Fala sério, né? Eu levei horas até entender isso, como que fazer essa receita, porque é muito irônica essa receita, porque não muda nada, olha só. Mesmo status de uma para outra, tá? Tem nada de diferente não. E como que funciona pro alho essa receita? Ele entende como a mesma? Ó. Ele entende como diferentes, então. Pode ser uma vantagem para ele pensando nessa forma, né? De ele comer uma comida mais ou menos repetida, né? Uma das receitas que eu mais fiz no jogo, né? Porque na minha série foi a única que eu descobri, inclusive, foi essa da cliente, porque o tanto de frio que eu passei, então não tinha comida, era Snow Cone, né? Que era o cone de gelo. Então era quatro gelo e é isso, galera. Basicamente, que nós tínhamos aqui para o nosso personagem. Então vamos lá, ó. Você basicamente recupera quase nada de fome e ainda vai levar um debuff de Ice Low, né? Então era uma lista que era só pelo menos mesmo, né? Se a gente puder falar, porque ela não vai ter grande vantagem nenhuma, né? A próxima, gente, a Fita Corn, né? Você vai precisar da apelação chamada manteiga, né? Bem, então vocês vão ver aqui, ó, por exemplo, manteiguinha e 3 milhos. Vai levar uns 30 segundos e ela tem uma peculiaridade, né, que é bem interessante. Ela tá pronta, tá, gente? Ela vem 3 unidades, tá? Recupera um pouquinho, ó. E você vai ficar. Eu não tô lembrado o que que ela mentira, né, na verdade, né, gente? Deixa eu ver aqui. Eu vou tirar aqui o God Mode, né? Mas eu acho que ela não tem lá essas grandes coisas aqui, né? Não vi nada de diferente assim, né, nela. Então é isso basicamente, né? Então fizemos todas essas. Agora, gente, vamos com receitas específicas que dependem de alguns itens, né? Ah, não, faltou a Snot Roast, né? A Snot Roast é uma receita muito boa, bem, com coisas que você já consegue no seu jogo. Então cebola, cenoura, alho e uma tromba de coalefante, tudo bem? Só que o coalefante, lembra que o coalefante dá aquele pula, tá? Não, eu acho que eu tô olhando alguma coisa errada, né? Ah, não, é uma batata ao invés de um alho, tá? Foi mal. Então, o coalefante dá aquele pula, só tomar cuidado quanto a isso, tá? Então vocês vão fazer aqui a sua Snot Roast, né? A vantagem dela, gente, basicamente é que ela é uma comida que ela vai te encher 150 de fome, é muita coisa, né? Então, para vocês que estão nessa série aqui, né? Difícil pra caramba, né? Quer dizer, nessa série não. Nesse servidor aqui, que é muito difícil as coisas, conseguir uma tromba de coalefante, você tá feito, gente. Porque é uma receita excelente, muito boa, bem interessante, ó. Vamos lá, ó. Eu não sei por que que ele fala isso, ó, neva. No começo novamente, mas basicamente é uma receita aí que está feita para vocês, né? Então vamos agora às peculiaridades, né? Que são as receitas que eu ignorei, né? Que são essas duas. Como que você vai conseguir esse rice loaf, né? Quer dizer, esse rice, né? Que é o arroz, né, gente? Então vamos tentar explicar aí para vocês como vocês vão conseguirem o seu arroz. Quando você estiver aqui no meio, tá, gente? Do seu jogo, ó. Você vai bater nesse negócio, ela vai ter um regrow e vocês vão conseguir o seu arroz, tá, gente? E você pode fazer tanto ele normal como assado, tá, gente? Então é assim que vocês vão conseguir aqui, né, no caso, o seu arroz. Belezinha? Então, com isso vocês já entenderam como que consegue o arroz. E a partir de agora, nós vamos abordar essas duas receitas. Então, é duas folhagens e dois arroz, né? Então não é tão impossível assim vocês conseguirem, ó. Então você vem aqui, ó, dois arroz, duas folhagens verde, tá, gente? Só relembrando que
é bem importante, que é o Lice Loaf, né? Então, essa é uma das receitas que eu não tinha feito ali naquele momento, mas agora está explicado para vocês como que a gente fazemos essa receita, né? A próxima, ela não foge muito de diferente da outra, né? Você vai precisar, basicamente, de dois cogumelos azuis, né? O caranguejo, como eu sempre falo, tem que estar vivo, tudo bem? Então, só relembrando essa importância, né? Então, chegou aqui, ó, por exemplo, ó. Caranguejo, opa, dos cogumelos azul e mais um arrozinho, tudo bem? Se a full paella. Né? Então, essa daqui, ó, recupera 62,5 de fome. Então, é muito boa essa comida, tá? Bem interessante, bem. Vale a pena o caso dela, tudo bem? Então, vamos lá com a Se a full paella, né? Que é a nossa próxima. Recupera bom status de fome e de vida um pouquinho até, né? Então, temos aí todas essas comidas aí para vocês, certo? Mas já estamos quase acabando. Antes de acabar, presentinho aí para vocês, tá, gente? Então, vamos lá. É certo. Então, diferente dos nossos mundos aqui, né, gente? O que os caras fizeram aqui do mod, né? Eles fizeram com que, além dos cachorros que nós temos, né, padrões, né, assim, de diferenciados, eles colocaram um até elétrico, enfim. Mas até no nosso próprio jogo do Star, nós temos o cachorro de gelo e de fogo. Os Deathworms não tem nada, só que aqui tem. Então, aqui existe o Deathill e o Deathverm. Olha só como que são eles, entenderam? Cada um deles está com um negocinho, ó. Vocês perceberam já o que acontece ali, né? Eu tava sem God Mode. Dá ataque elétrico, tá, gente? Então, ó, esse daqui, ó, dá ataque elétrico. Literalmente, tá? Então, o outro, eu não me lembro o que que ele faz, mas. E eles ainda ficam summonando essa mini. Esse mini bichinho, tudo bem? Então, tome só um pouquinho de cuidado, tá? Então, vamos matar aqui o vermelho. Ó. Quando eles morrem, por exemplo, você viu que, ó, ele deixou ainda, ó. Entendeu? E é só ele que deixa, por exemplo, ó. O Deathills, ele invoca, ele não sumona, tá, gente? É só o outro que sumona isso. Então, com isso daí, vocês vão conseguir duas berries interessantes, ó, que é a Gloomberry, tudo bem? E a Zazberry, né? E aí cada uma delas vai ter uma receita específica para ela. Só relembrando que o elétrico ele vem durante a primavera, enquanto o outro ele vem no verão, tá? Então, só para deixar isso bem claro, como que vocês podem encontrar ataque de Deathworms desses lá nas suas cavernas, tudo bem? Então, o nosso primeiro, gente, ele é muito bom porque ele vai pegar um item que nós já vimos anteriormente, né? Então vamos lá com o primeiro. Você vai usar dois desse e dois desse. Cara, isso daqui é uma receita maravilhosa, a Gloomberry Jam, gente. Sem brincadeira. Ela tem um efeito muito bom. O nosso próximo, nós vamos precisar de manteiga, tudo bem? E dois mels. Então, para cada coisinha dele vai ter uma receita que vai dar o Zaspberry Perfect, né? Então, o que que esse daqui vai fazer? Por exemplo, eu vou pegar aqui agora. Eu vou desativar o One Hit Kill, né? Basicamente, vamos pegar aqui uma carne. E aqui, ó, eu vou pegar aqui essa Blueberry, ó. A partir desse momento, olha só o que que eu vou fazer. Eu soltei os meus aliados. Tudo bem? Então, eles ficam aqui agora, vocês vejam bem, ó. Ó, pronto, gente. Agora eles vão ficar atacando ele, tá? Entenderam? Então, é assim que funcionam essas minhas sombrinhas, tudo bem? Já o próximo, eles vão embora, tá? Não é para sempre não.
Bem, esse próximo aqui, ó, eu vou ter dano elétrico, como se fosse o um negócio do Voltgold do Ali, tudo bem? Então, é uma forma da gente acabar conseguindo, tá? Então, fica aí a dica para vocês, né? Ó, foram embora. Certo? Então, essa foi a nossa penúltima. A última, gente, que eu quis deixar para o final, e ela não é difícil de ser feita, né? Basicamente, né? Vamos lá. Você vai pegar mais um Obster, né? Agora vamos precisar aqui de um. Do Barnacles. Certo? Coloca o outro. O outro é a pimenta e o gelo, né? Você vai entender porque que eu não quis fazer esse negócio aqui, porque ele vai adicionar em você um efeito muito chato. Sem brincadeira. Então vamos lá, ó. E existe uma chance aí, né? Vamos ver se vai dar certo. É, não rolou. Infelizmente, gente, a receita tá assim. Eu achei bem tosco, porque você vai ter 50 a 50, tá? Então, vai ser muito atraso na sua vida, tá? Vamos tentar novamente, tá, gente? É uma tentativa mesmo, tá, gente? Infelizmente. Ó. California King, viu? É isso, gente. Vocês vão ter que contar com o randonismo nessa daqui, tudo bem? Tá pronto, gente. E com isso, o efeito que vai ficar aqui, né? É bem chato o efeito que vai ficar aqui no cenário. Eu vou até para uma parte mais clara, né? Mas eu não vou ficar muito tempo também, né? Com esse negócio feio, basicamente, tá? Então, para você entender por que esse efeito é muito chato, né? Ele vai dar um efeito bem chato, inclusive, né? Não gostei, né? E outra coisa que também que eu não gostei, gente, poderia ser melhor, né? Vou pegar ela aqui mesmo, por exemplo, ó. Elas não são compatíveis com o mod, tá? Então, vocês não vão conseguir colocar ela nas suas mesinhas de Winterfish, tudo bem? Vamos lá agora? Se gostaram do vídeo, seu like nele, galera. Se inscreve no canal, ajuda muito, comente, fechado. Nos encontramos aí com mais vídeo para vocês, de dicas e muito mais. E agora, fica aí com o efeito. Horroroso, não é, gente? Fica a tela desse jeito. Tudo bem? Então, por isso que eu não gostei dessa receita. Então, e leva mais ou menos uns 3 a 4 dias para perder o efeito, tá? Até a próxima, falou. Tchau, tchau.